A fasquia está bem alta depois dos concertos e ambiente fantásticos de ontem. Mas hoje promete ser tão bom ou melhor. Não fosse este o Nós Alive. O que é que vos trouxe este Nós Alive 2014? A música. O cartaz. Principalmente os da Black Keys, sou fã deles. Já tinha vindo cá, já vim assistir a eles a primeira vez que eles vieram cá, em dezembro de 2012. Este ano eu vim por causa dos Black Keys. foi mesmo cartaz. Tem bandas para todos os gostos. Eu tinha de vir, simplesmente. Qual é a tua banda preferida de hoje? Black Keys e MGMT. E para além dos concertos, o que é que vocês mais gostam aqui? O ambiente. O ambiente, o convívio com as pessoas. Está bem disposta. Qual é a banda que vieram ver hoje? Black Keys. Black Keys, claro. Qual é a vossa banda preferida hoje aqui no palco Heineken? É o Sam Smith. Sam Smith. Também. Sam Smith. O que o trouxe ao Nós Alive 2014? Para já, adoro música. E nunca cá tinha vindo. Ofereceram-me os bilhetes, aproveitei. Qual é a banda que vieram ver aqui ao palco Heineken? Russian Red. São fãs do Russian Red? Não, los conocimos agora, estão muito buenos. São vários, nós gostamos de Russian Red, mas também vimos cá para ver We Trust, banda portuguesa, e agora não me estou a recordar mais, mas são basicamente esses dois. Eu me quero casar com Russian Red. Eu com Alex Turner. Sam Smith. Espectacular, MGMT. A mí me han encantado de Lumines, ha sido muy bonito que se bajaran con el público. Hola, boa tarde, sou espanhola e segui agora mesmo para ver o grupo Russian Red. Gosto muito, eles são muito especiais também, são espanhóis, então fico muito contente. E depois vamos para o palco grande e vamos ver MGD. Eu gosto muito, obrigada, estou o melhor, viva Portugal! And you, where are you from? I'm from Greece. I'm here for Erasmus. I live here the last month. It's my last day in Portugal, so I celebrate it the best way. The best way. I really love this festival. And my favorite, I wait for Black Keys. Thank you. Música. Comédia. Pessoas. Diversão. E boa disposição. Estes são os fatores que fazem o Nós Alive 2014 imperdível. Mais engraçadas feitas pelos rapazes é esticam o vaso, passam por uma rapariga, fazem um high five e depois dizem: ah, não vai dar. Não entendo o que é que se passa com estes rapazes, mas no final do segundo dia do Ótimos Alive, qual é a conclusão que eu cheguei? Eu vim ver Black Keys para ver o oh oh oh, lady. Oh, maior. Qual é que era a maior loucura que fazias pelos Black Keys? A maior loucura, ir para o palco todo nu. E não era loucura, não precisava de pagar, era tipo, quer girar, na boa, tranquilo. Meu Black Keys. E qual é a tua música favorita? É Howling For You. E sabes cantar um bocadinho essa música? Sei, mas não vou cantar. Só um bocadinho, só o refrão. Não, não vai acontecer. Uma palavra para descrever o dia de hoje, o segundo dia do Nós Alive. Excelente. Paiás, excelente, incrível, awesome, é awesome, tá? Expectativas para o dia de amanhã. Pá, ainda mais awesome. Só o Chet Faker. Amanhã o que é que vens ver? O J-Baptor e Chet Faker. Se pudesses deixar uma mensagem ao Chet Faker, o que é que lhe dizias? Pá, dá grande concerto e mete o chat a vibrar. Tem mais uma. A próxima que vieres, traz o Flume contigo. Faça uma dupla inesquecível e deixem a vossa marca. Expectativas para o resto da noite. Epá, esperem não ter atingido o pico. E o que é que vieste ver hoje? Black Keys. Gostei, é giro. Se pudesses deixar uma mensagem a algum dos membros dos Black Keys, o que é que lhe dizias? Pá, têm que ser um bocadinho mais interativos. E vais ver o que é amanhã? Amanhã, Foster the People, The Libertines e o resto não lembro.
oh oh, I got a love that keeps me waiting. Oh oh oh, I got something you ain't got. That's got courage you don't come from. O segundo dia do Nós Alive está a chegar ao fim. A Everything is New TV amanhã está de volta para mais um dia cheio de surpresas, cheio de música e cheio de animação. E agora, eu vou ouvir Buraco Ação Sistema. Até amanhã!